galera, beleza? Como aqui para mais um vídeo? Hoje, meus queridos, nós estamos aqui para mais um vídeo incrível para vocês da nossa série de Demons, aonde simplesmente somos luas superiores. No caso, lua superior 6, tá bom? Gente, o negócio deu certo, meus queridos. Eu descobri que existe uma forma da gente conseguir uma respiração, como se fosse uma arma de respiração dos luas superiores, dos Onis, tá ligado? Vocês estão ligados que a gente pode usar essa garrinha que está aqui do meu lado direito, tá ligado? Essa aqui, essa garrinha linda, de bonita e maravilhosa, né? Porém, existe como se fosse a respiração, se por acaso o Lua Superior 6 fosse um Hashira. Qual é o nome dele mesmo, Biel, que eu esqueci? O Gyutaro. Oko, olha a luta tentando aqui, menino. Vem ver. O que, Gabriel? O que tá acontecendo? Tá o Gyoko versus o Kokushibo aqui. A gente precisa matar o Gyoko. O Kokushibo vai ser um pouquinho complicado. Gyoko? Não, deixa ele aí, deixa ele aí, deixa ele aí. Gyoko não, Gyomei. Tá errado. Então tá. Ali, ó. Mano, olha lá os caras. Deixa eles brigar, deixa eles brigar. A parada, meus queridos, é que hoje a gente vai ter que procurar o Gyoko mesmo. O Gyoko é o nosso alvo, porque ele é o Lua Superior 5. Então é isso que a gente vai atrás, tá bom? Aproveito pra vocês e já mostro essa respiração do sangue que eu consegui usar. Eita, tem uma casa aqui, vou sair de perto. Ele gente, não vai atacar não, você é Oni, menina. Não, eu sei, mas tipo assim, vai que eu ataco ele sem querer. Ele rebenta, filho. Aí tu vai morrer. Não tem nem como, vocês estão ligados no negócio. Mas tipo assim, ó, deixa eu olhar pra ver o que, que eu posso encontrar por aqui. Eu queria encontrar um Hashira, não daqueles mais fortões, tá ligado? Mano, outra casa aqui não é possível. Ó, Gabriel subiu de nível. Ó, Gabriel, aí sim, hein? Tá ficando fortão o negócio. Cool! Ah. Olha isso. Peraí, eu... Pô, eu virei um eu virei Lua Superior 5? Não sei. Ah, não, eu matei o bagulho. Eu dei errado ali. Ah, tá. Isso me fala, como assim eu virei 5? Tem isso agora? Mano, nossa, essa respiração... Ah, eu vou morrer! Gabriel, pelo amor de Deus, cuidado. Eu bati no Kokushibo! Ah, Gabriel, corre, mano. Vai pra longe, mais longe que você pode. Mano, o Kokushibo não dá, ele é muito apelão. Fugir. Nossa, deu um tapa, colisou uma respiração. Minha vida foi pra meio coração. Tô falando pra você. Gente, parece que o negócio agora tá mais apelão, tá ligado? O negócio tá bem mais apelão do que o normal. Ô, Biel, tava pensando aqui, meu querido. Simplesmente, mano, eu tava olhando aqui e essa respiração é muito parecida com a Demo Art. Porém, ela parece ser bem mais... Olha isso, ela parece ser muito mais apelona, mano. Olha isso. Meu Deus. Olha isso. É você aqui? Por que que o Noah tá parado aqui, Kiko? Olha isso, meu irmão. Galera, eu simplesmente estou usando um negócio chamado respiração do sangue. Olha isso, que louco. Eu queria que vocês usassem em mim. Eu queria que vocês usassem em mim. Ai, por que eu... Alguém morreu. Não fui eu não, menino. Eu tô vivo. Ai, que droga. Ô, nossa, tá tentando matar ele? Que é menino, isso? Menino, eu cheguei perto da casa. Não, a casa tá do lado dele. Eu falei, oxe, vai morrer. Eu não fiz nada, a casa me atacou. Nossa, quase eu matei o Lua Superior 3. Por isso aqui. Que eu deveria ser ele. Porque eu odeio o Gabriel, ele também odeia. Ele basicamente bate, gente. Ele não. Você me bateu por impulso. Qual que é você, amigo? Tô te procurando aqui, não tô te achando. Eu tô andando aqui, eu tô testando minha... Se você visse uma careca por aí, sabe? Você daria um tapa, né? Porque a pessoa, pelo amor de Deus, né? Pra tocar com a careca. Posso matar o Noah? Como assim, do nada, você que deu um tapa na careca da pessoa? Posso matar ela? Ó, a Daki aqui, ah, dá pra gente testar contra ela. Tá bom, ela tá aqui mesmo. Ela deve... Essa... Nossa, é muito... Mano! Onde que o tá, Gabriel? Não sei, ele tá vendo outra Daki. Manda a Daki aqui. Que isso? Eu pensei que ele tava na mesma Daki que eu, velho. Eu também, eu tava olhando aqui a Daki, ele não tava aqui. Eita, tem aquele outro Hashira aqui, vamos lutar contra ele. Tá bexiga, o negócio tá lá, cara, que brabo. Só tomar cuidado para acertar algum olho errado aqui, meus queridos. Olha isso, mano. Nossa, mano, é muito apelona essa respiração, Biel. Meu Deus! Ela vai sangrar, eu acho, Tô. Mano, que isso? É do sangue? É do sangue. Ô, oh, nasceu um tronco aqui. Que é isso, Gabriel? Nasceu um tronco? É do sangue ou da madeira, menino? A da madeira, eu tô tomando dano aqui. Que é isso? Socorro, eu tô com vários efeitos. Mano, usando a respiração da madeira. Mano, isso não existe? Quem tem respiração da madeira? Ninguém. Ai. Mano, tá aqui. Mano, que cara. Mano, o tanto tá querendo minha nossa. Eu tô achando que ele tá no mesmo local que a gente tava, só que a gente não viu ele. Gente, eu tô perto do trem, vocês estão procurando ainda. Então, a gente tava no trem, tinha Daki e o Tanjiro lá, e a gente não viu você. Vocês são meio cegos. Olha pelo minimap aí, ó. Você tá perto de mim. Caraca! Olha o Gyomei aí, do seu lado. Não tem como não. Você tá falando do Lua Superior 3? Não, o Gyomei, o... Acho que é mais forte. Ó, a casa ali. Mano, tem que evitar o máximo. O Gabriel... Ué, você morreu, Biel?
Não. Ah, eu liberei o poder da concentração total, respiração da concentração. Não, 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 não! Qual socorro? O que foi? O Gilman vai me matar. O Gilman é muito forte, não dá. Eu não sei onde você tá, não, Bion. Ai, aí, ó, do seu lado aí, menino, ali, ó. Ele vai te matar, ele vai te matar. Vai, vai não! Cadê ele? Pô, ele me deu um combo de... Ah, olha lá, o Kokushibu vai matar ele. Minha nossa senhora, o Kokushibu vai arrebentar. Aí, matei! Biel, me aproveitei, mano, eu consegui coisa dele. Me ferrou. Biel! Por favor, fala que você conseguiu a espada dele. Eu consegui! Mentira! Me presta! Mentira! Olha isso daqui, mim. Meu irmão! Mete ali o seu game mod. Ah, eu acho que... Eu acho que... Ó, o Zuiko, o Zui, o Zui, o Zui! Não, o Zui eu já matei. Gente, por que tá lagando tanto? Por que eu tô tá espanando? Não, pra mim também tá lagando, que é uma beleza. Mano, o Zui é muito chato, meu irmão. É porque tá... Oxe, eu tô sangrando. O Como colocou pra sangrar. É, isso aqui dá efeito de sangramento. É por isso que ele é apelona, mano. Olha isso. Vou matar o Zui com aquela espada dele. Caraca, mano, gostei dessa respiração do sangue, achei interessante. Mas será que teria mesmo essa respiração do sangue se ele fosse o Hashira, gente? Eu acho que seria, eu acho que seria a respiração dele. Tipo, qual é o nome do menino lá, o 2? O Lua Superior 2? Aham. O Doma, a dele seria do gelo. Faz sentido. A respiração do gelo. Faz sentido. Ô, a galera fica brava porque eu erro, às vezes eu confundo, meus queridos. Falo com a casa o Lua Superior 2, só que eu sei que ele é o 3, tá? Como que tu confunde? Ah, não sei, eu sei que eu confundo. Não, vou... peraí, tem um negócio de moleque aqui, em algum lugar. Que apareceu um negócio de super rank aqui. Ah, eu subi de rank, eu tipo rank do super rank. Qual? Acho que a gente tá subindo de rank, amigo. Ah, saquei, Cole. Isso aqui. Lembra que a gente upava no mod pra Hashira as coisas matando Oni? Aham. Uhum. Agora chupa também como Oni matando o Demon Slayer. Aí fica melhor, você não acha? Aham, uhum, e aí está o pano de nível. Eu acho que a gente, tipo... Mano, essa chuva é insuportável, meu irmão. Daqui a pouco ela passa. Olha o Shinobu aqui. Mano... Pra onde eu vou tem Hashira, velho. Então, tem que ficar esperto, tem que ficar atento. Ó, eu vou falar pra você, com essa respiração, eu não tô tendo muita dor de cabeça, não. E eu tenho aqui também comigo, meus queridos, a respiração da pedra, que dá pra gente meio que testar em próximo. Tu consegue usar? Eu acho que não consegue usar você. Esse coisa aí, tem que ser outro negócio. Ah, não consigo. Ó, consegui! Conseguiu? Na verdade, buga, porque eu uso duas inspirações ao mesmo tempo. Você tá usando a de sangue e essa daí? Parece que foi, eu não sei. Olha, mano, eita. Bolada pra caramba. Mano, respiração da pedra. Achei matei. Muito, muito zica. Só que por enquanto, meus queridos, parece que a gente precisa de outra dá coisa pra mim. Poder usar isso daqui. Que dá pra você, o quê? Se enxerga. Ah, dá pra você, mas ele vai dar pra mim. Se tá enxerga. Não, você quer meu, você quer meu amigo. A respiração da pedra será minha. Pensei que era meu amigo, gente. Aí eu vou usar três respirações ao mesmo tempo. Não, mas que bicho também, chato. Eu também tenho três. É mesmo? Oh, eu tenho a mesma que é sua. A mesma que é sua, tirando a pedra. Eu só tenho uma. Da água. Eu tenho aquela espadinha verde. Estão roubando, né? Ah, o Cole tem quatro, então. O Cole tem cinco, então, né? Nossa, eu tô cheio de respiração, que louco aqui, tá vendo? Ô, Cole, me dá uma. Eu só tenho uma. É, mas é uma pena. Quem mandou você não aparecer na hora que tá a gente vendo, vai? Né, gente? Fica... Tá vendo, né? Fica tá vendo, né, gente? Ah, eu não vou nem falar quem foi pro carnaval também, né? Não vou nem falar, ó. Você! Não sou eu, né, Gabriel? Eu não fui pra nada, não. Fiquei em casa trabalhando todos os dias. Que eu tô falando com você, idiota. Até que pessoal do nada. Tô falando do Cole aí. Cole, isso é verdade. Meu não filho, vou falar ninguém nada. Foi até o carnaval. Oh, o Gyoko tá aqui, ó. A gente precisa matar o Gyoko hoje. Ele vai falar assim, o carnaval que veio até mim. Cadê, Cole? Cadê você? Vou te ajudar. Vai, arrebenta o Gyoko aqui, ó. Mano, ele tá me dando veneno. Ah, é, me dá veneno com o sangramento em você, seu trouxa. Seu otário. Ó, o cara. Eita, o cara da cobra ali, ó. Eita, bexiga. O cara da cobra? Ah, oxa. Gente, eu peguei um Beyblade aqui, velho. Que peste é isso? Beyblade. Gente, tô conseguindo matar ele sem muitos problemas aqui, pra ser sincero. Tá, tá falando sério? Cadê ele? Desapareceu o Gyoko. Ali. Ah, é. Ah, mas o Kyutaro, ele é mais forte que o Gyoko. Faz sentido, faz todo sentido. Ele é mais forte que o Gyoko. Então tá, então ó, já vou aqui arrebentar. Ó, ele usou a forma dele bolador. Por que ele não tá me atacando por algum motivo? Ai, velho. Você tá só usando respiração ataque? É por algum motivo, se você não bater nele normal, ele não vai. Não, mas eu... Eita, agora ele tá atacando, minha nossa senhora.
calma aí, calma aí. Eita! Pera aí. Não tá dando dano, não. Suave. Achei você, vou tentar aqui. Aí, foi. Pronto, levamos. Caraca, mano. O potinho dele tá mais modeladinho agora, Biel. Deixa eu ver. Não, ah, quer virar o Lua Superior 5, Noah? Me dá aí que eu quero. Ah, pô, então... mas ele vai ser melhor que a gente. É, mas não tem problema. Aí ele vai, falar. Não, não vou te dar, não. Porque você saiu lá pra balada. Então aí, invoca esses bichos. Caraca, que é isso? Olha a prisão de água, mano. Que louco. Mata, tira, vai! Mata! Com essa prisão de água é muito louca, velho. Ô, Nozinho, meu Deus, que lento, Jesus amado. Mano, tá muito. É porque tem muita partícula, os bichos estão lutando demais. Tem muito bicho. Vamos sair daqui, vamos sair de perto daqui. Meu, Rengoku tá aqui, ele vai matar. É, esse é o bioma que mais spawna, né? É, isso aqui é o bioma bugado, galera. Ih, tipo, completei a missão 4, gente, olha aí. Mesmo. Faz o seguinte, nossa, dá agora. TP em mim que vocês estão fazendo uma palagada. Dá TP em mim aqui, dá TP. TP você. Tá, o que acontece? Nozinho, aqui está o seu poder de Lua Superior 5. A gente conseguiu aqui pra você, ó. Tá. Dê-me pra mim, muito obrigado. Ei! Sai daqui, careca. Pegou. E aí? Como é que usa? Assim. O que eu fiz? Gente, o que eu fiz? Eu não sei. Não, pode invocar, Ah, ele pode usar o portinho pra teleportar. Vai, DLP. Que da hora. Aí, nota, já pode fugir mais agora, já que você é um fujão. É eu, né? Ah, mano, eu não vou falar nada. Vai ficar falando que eu saio, vai ficar falando que eu faço tal coisa. Mas é mesmo, gente? Nossa, vai ficar falando que eu tô namorando. Voltou só no dia seguinte. Sim, molhei os beiços, molhei os beiços. É, beijou demais, tá vendo, gente? É isso que ele quer. Não sou eu, né? Vou falar pra você. Oxe, que... Gabriel, eu não sabia que você era dessas coisas. Olha, fiquei em casa de todos os dias. Vocês estão vendo aí, gente? Olha só, que... olha, eu falar pra vocês, esse povo, enquanto eu fico em casa aí no carnaval, esse povo... Mas olha só, meus queridos, queria falar pra vocês que este vídeo vai ficando por aqui. Espero de verdade que todos vocês tenham gostado. Quem gostou, deixa o like, conta, é muito importante, ajuda demais. Toma, para, ó, que é o Lua Superior 6 ainda, agora o 9 virou 5, ele está acima de nós, eu não tô gostando disso, Gabriel. Ai, dá licença, não tô gostando, não. Vou eliminar ele. Tô sem Ai, dá licença. É isso, meus queridos, voltará pra turma. Fui!